Fala, galera! Está começando mais um episódio do Mais Um Podcast. E estamos ao vivo? Ao vivaço! É o segundo episódio nosso ao vivo. Estamos pegando gosto, hein? Vamos embalar agora. A gente só vai embora amanhã de manhã. Mais um episódio do Mais Um Podcast. Mais um que, que não mais é, um podcast. é só Mais Um Podcast. Com mais um cara do meu oh, lado. Ou Mais Um Podcast, certo? É. Com mais um cara do meu lado. Com mais um cara do seu lado. Isso aí. Né? <laughs> é, eu sou o Gui Ferreira. Muito prazer. Vai ser um prazer sempre encontrar você por aqui nessa tela. E esse camarada aqui do meu lado... É nada mais, nada menos do que Ramon Matias. Nome bonito, né? Pode falar. Nome bonito. Eu é, acho cara, bonito. Você gosta desse nome? Né? É. Eu, eu vejo ele piscando na minha tela 700 vezes por dia. Então <laughs> eu aprendi a é um, gostar. É quase um casamento, né? É. Dá o dedo aqui. <laughs> e ó, hoje, hoje temos, temos. Antes de começar, a gente já tava tendo umas histórias boas. A resenha ali, já estava rolando. Mas vamos, vamos falar dos patrocinadores? Vamos falar dos patrocinadores, vamos patrocinadores. Antes, patrocinadores. Né? Tu treinou com ele, né? Bem, bem, bom é. treinado, porque eu sempre esqueço dos patrocinadores. Não, Vocês mas esquecem eu não sei os patrocinadores. patrocinadores, eu só falei aí. Cara, pra a gente nunca palavra. teve praticamente. <laughs> é isso aí, alô, patrocinador <laughs> oh, oh. Letícia e Grielli, é. gente. Eu vou é falar um negócio bacana com eles aqui, com elas aqui do meio pro fim. E aí, vocês entrando nessa história, vocês vão ajudar elas a ir muito mais longe na carreira delas, porque talento elas têm. Vocês sabem disso e quem não sabe vai ver. E o momento é agora, aproveita O momento é agora, pega o bonde, tá? Então, assim, vamos começar pelas delícias delas, que é a cafeteria aqui do Shopping 608. E falamos exatamente no e falando momento. Falando delas, elas chegaram na hora que o negócio aqui é ao vivo, literalmente. Meu Oi Deus. Você tá boa? Que nem, que nem dizia minha avó. Olha o cheirinho. Olha o cheirinho, que delícia. é Exatamente. <laughs> olha o cheirinho. Hum, que delícia, gente. <laughs> Aceito, meu amor. Você não toma, não? Eu já tomei, ela antes. toma, só que o tomou foi muito. muito o coração o dela já aquele... já tá até Não aquele desenho que tinha uns quilinhos. Obrigada, vocês estão tomando o Na Tique caneca, te... vocês estão tomando o quê? É muito água. Bom. Água, então, obrigado. Ô é, é, é. Lu, faz um favor pra gente, traz uma cerveja lá pra, pra elas. que vocês bebem cerveja? Hum, Porque aí. sertanejo tem que ter cerveja. Nossa. Tem que ter. Bebe, com, Bebe, com certeza. Cerveja. Querem boas cerveja. histórias? E nesse episódio, deixa eu contar uma coisa pra vocês aqui. Vem cá, Lu, vem cá comigo. Pode ficar tranquilo, tá tudo certo. <laughs> tá nem gravando, isso, tá, isso, gravando né? tá gravando. Não tá gravando, não. Só tá ao vivo no YouTube pra 3 milhões e meio de pessoas. <laughs> é... Subindo. Subindo. O que que acontece? A gente tem, todo episódio aqui, a gente tem uma cerveja artesanal de Petrópolis. Nesse episódio, a cerveja não chegou a tempo. Então, Alô, vira aqui um pouquinho, ó. Pra. pra... Lá atrás. Entra aqui, atrás aqui, ó. Tá Me e do Ramon aqui. Isso. Só canela. Não, Vieta, Agora você vai não, dar um recado. <laughs> mentira, você não vai dar recado. Não. Pode abaixar um pouquinho, pode abaixar um pouquinho. Abaixar um pouquinho? Isso. Hum. Tá bem? Esse ela é o quadro aqui, de família. Sua foto. mãe vai aparecer. Não, sai... Isso. Fazer uma declaração <laughs> exclusiva. Mentira. É, então, traz uma cerveja pra elas aqui. As duas bebem? Aham, uh -huh, é com lógico. certeza. CtrlC, tem CtrlV, temos lá de cerveja. Tem Spython, Teresópolis e Heineken. Olha aí. Pode ser Heineken. Pode é, ser Heineken. É. Pode é. ser Teresópolis. Riniquim. Por favor. Tiro, pode eu que quero Traz ver. lá. Depois eu, eu pago, pago tá? Uma. tá? tudo certo. É eu gosto de boas, todas. Traz, traz um balde, Cerveja, cerveja boa e é cerveja um gelada, gelada. Eu gosto de todas. É, cerveja boa e cerveja gelada. Cerveja né? boa e gelada. Perguntou se uma gosta de cerveja. Contra Aí C, contra essa B, B, parte... Literalmente. Né? Então, gente. É, alô, galera. O, o AMP, Brunão, Leandro é, e as outras marcas também que não são associadas à MP Associação dos Microcervejeiros de Petrópolis, Tragam cerveja para estar exposta aqui. né? Afinal de contas, nós estamos numa cidade que é a capital estadual da cerveja. Vocês sabiam disso? Eu sabia. É. Estadual não sabia, não. É estadual da cerveja. Sabia. Sabe o que isso significa? Sabia porra. Que não que muita a gente coisa. Bebe. Mas é. que a gente bebe do mesmo é. jeito. Então, tem ser. muita cervejaria aqui, muita micro-cervejaria aqui, e algumas grandes. <laughs> né? a gente é assim, vai ter cerveja. É isso que é. importa. Então aproveitem que tá de graça, venham e divulguem a cerveja de vocês aqui, apresentem o lançamento, etc. E não deixem as convidadas. Pô, sem De bico seco, é verdade. É, não vale sertanejo a não, não tá dá, cara. Se água. Não é sertanejo... Água faz mal, né? <laughs> tem que ter cerveja. <laughs> hum. E deixa eu falar do restante da, da... Só falei de delícias delas e da, é, da Heineken que, chegou, que estamos chegou, nos patrocinando <laughs> indiretamente indireta hoje. Mesmo. Mas se a Heineken quiser comprar a gente, nós estamos aí também. É Podemos, Eli? Quantos milhões a gente pode vender para a Heineken? Tá, mas quantos episódios a gente fecha com eles? Não, aí tá muito fácil. A gente, fácil. A gente a tem que se fazer vida. de difícil. Uma temporada de 15. <laughs> uma temporada de 15 com a Heineken. Podemos fechar, tá? Já tá <laughs> fechado. Inclusive. É, tá fechado? É, vamos lá. Só Topo depende deles. Nobel. Fazer um grande agradecimento a Nobel aqui na figura da Sandra e do Amaury, né? A Nobel Petrópolis, uma grande parceira nossa é, nos episódios aqui. Estão com a gente nessa empreitada também. Um agradecimento a Bush, Marketing Digital, que hoje está com seus sócios na bocada. Hoje está completo, hoje está completo. Caramba, que coincidência. Daqui a pouco aparece aí. Daqui a pouco aparece aí a Dogma a Moda Católica. Aí eu esqueci de trazer uma camisa para botar aqui. Aí, dela. Segunda falha da, da, da camisa hoje, a Dogma também está de sacanagem. Né? A gente faz igual um jequitinho, né? Bota a camisa na hora. Mesmo. Isso, pisca. <laughs> Inconsciente. Quando eu vejo já foi, mensagem subliminar. Pum, isso caramba, aí. Vai lá e né? entra. O nego comprando pô, a camisa sabe nem porquê. Ele né? vai dogma. embora. É. Pelo mundo uma camisa que passa cara. uma mensagem boa, cara. né? E um agradecimento a de Filmes na presença do ilustre Peter. Muito Peter Parker. Isso aí, charmoso, bonito, Ele faz aquela barbinha ali no elástico. e ele fez um carinha em mim antes aqui, que foi uma coisa sensacional. Eu vi, eu vi. Ele errou três vezes para botar o fone. E do nosso amigo James Jarbas. Jarbas. E do, claro, sempre breve e com pouca é. com o, pouca altura o Ruiz Hugo quando, quando ele entrando ali, lateralmente quando ele passa ali não dá para ver o rosto não né? só vê é, eu não quero ver então isso aí deixa lá. exatamente Vai. seguimos seguimos A apresentação, então. vamos apresentar agora essas celebridades de petrópolis da música sertaneja e, e o sertanejo ele está numa vibe feminina agora na tá. cidade né tá. forte né tá crescendo, tá crescendo foi porque tu parou não sei, é, não sei. Às vezes as pessoas viam como, como é. feminino também, não sei, né? Isso. Muito tu deixou, bem, tu deixou já, esse. Já, já veio, já veio é, gente okay. falar. Não, quantas vezes é primeiro vi. Na verdade, é ele tu... foi uma inspiração feminina para é. nós. Mas já vieram falar assim. É, foi uma inspiração feminina. Tu gosta de homem ou de mulher? Eu falei, o ah, que, que eu posso falar nesse momento? Eu canto, eu canto sertanejo, você respondeu, respondeu eu assim, eu canto sertanejo. Aí eu falei, olha, tá olha, tudo a certo. calça apertadinha, aquele gritinho, então, Você sabe que o teu tom de voz é mais suave do que o delas, né? Não é nada. É, é sim, pô. Olha aí, você acha não, não, não. que é? não é, pô? Viu? Estamos com Letícia e Eu tô com esse grito na cabeça desde a gravação. Qual? Da música que a gente gravou juntos, que foi Sextou Com Essa Saudade. Foi. Eu falava no início, assim, vocês falaram Ramon Matias e Eu, Letícia e Aí aquele grito ficou... Ficou certinho, né? Com a melodia. Aí Ramon Matias. Ramon Matias. Então, já gravamos juntos, inclusive. E tá no ar essa gravação? Tem. no YouTube. aí, gente, pra gente botar ali na tela depois. Tem no YouTube. Eu não vi essa gravação. É, Letícia e Essa de Saudade. Essa de Saudade. Foi muito legal. Quem é Letícia e quem é Adriele? Eu sou Letícia e eu sou a Letícia, eu sou a, a da direita. A Depois da que esquerda. beber a cerveja, ela vai virar Adrielle e eu vou virar a Letícia. Confundi, falei a mesma coisa. Não, já tá confuso, já tá confuso, já é me foda. Perdi. Tem hora que. que... É. 10 segundos de piadas com gêmeos, não sacanagem. Vai <laughs> dar mais, tá? Liberado, porque a gente tá ao vivo. Tem algumas tá... aí, rápidas, que o pessoal geralmente faz? Piada? Ah, não, piada não, mas tem gente. Tipo, já... Ctrl-C, Ctrl-V. e pra quem não sabe, elas nem são gêmeas, né? Inclusive. Não, elas não, são gêmeas. É. <laughs> mas a gente acabou de descobrir que, na verdade, elas não são gêmeas univitelinas. Isso elas aí, vieram mano. de vitélios diferentes. Somos bimens, Fala de novo, fala de novo. É, são de vitélios uh. diferentes. Eu não consigo falar. falar. É. Porque De quê? isso não existe, né? De vitelina. É é. É univitelina, né? bivitelina. É. Ah, tá certo. <laughs> ué, o tá raciocínio certo. tá lógico. Teve um rapaz é. que ele não sabia o que era ser gêmeos. Quando. Nadrielle, né, você lembra disso? O cara falou assim, pô. Ela falou, ele... Nedriela, eu pensei. É porque. Será que ela <laughs> tá zoando? <laughs> não. É um leve o cara falou assim, quando pô, eu trabalhava gente... no hotel, o cara chegou pra mim e falou assim: Eu falei assim: é o aniversário da minha irmã junto comigo. Ele falou: ué. É no mesmo dia? Eu falei assim, é, nós somos gêmeos. Ele, mas o que, que tem a ver? Eu falei assim, porque gêmeos nascem no mesmo dia, Nossa, na mesma barriga. Aí assim, ele, que doideira, hein? Eu falei assim... O que poderia pô. também ter <laughs> nascido no mesmo dia, dois anos depois, né? Então, é verdade, é verdade. Então ele tava completamente é errado, assim. Ele, ele, ele Sim. tava Nossa, errado duas vezes. Fica vai ficar mais complicado aí, hein? Mais confuso. Ele a gente ele... já trocou de, de coisa também na, de prova na sala de aula, já peguei ela fez a prova de português, eu fiz a prova de matemática hum. para ela. Oh, essas, histórias, essas histórias a gente deixa um pouquinho para depois. Vamos do. Como é que ele fala? O, começo do, o início do começo, né que ele falou? O início do começo? É, o início do começo. Não, ele falou agora há pouco um, um arredondante aqui. É, você talvez não saiba, mas elas não começaram só no sertanejo. Não e? começaram do sertanejo, né? Então. do rock. Tem um rock and roll aí na história Eu também. lembro disso. Tu lembra disso? Lembro. Então a gente. Vamos começar por essa parte? Bora! Falam... Mas acho que vocês não estavam juntas antes, o tempo todo. Estavam. Ou já estavam juntas? Uhum. No, desde o ventre. <laughs> só acredito, Desde a mesma pode? barriga. <risos> eu <risos> acho que. Uh, então... então, esse início do, do do rock and roll, um pouco antes ali pra gente ter. É, eu o... queria saber uhum. até antes. Uhum. É, é isso, uhum. pra saber quando que, como que chegou? Quando que a música entrou na vida de vocês? 90 também, sacanagem. <laughs> Foi bem cedo. Na verdade, eu e Letícia, a gente gostava muito de Charlie Brown Jr., essas bandas Quem aí, não, né? É, exatamente, CPM 22. E a gente sempre se imaginava em cima do palco, uhum. cantando. E a Letícia sempre se imaginou tocando bateria, eu sempre me imaginei tocando guitarra. E aí eu pegava a vassoura da minha mãe ficava fingindo que eu tava tocando guitarra, e a Letícia pegava a panela da minha mãe, realmente tocava e, e amassava as panelas toda, minha mãe ficava p da vida. E aí, por isso a mãe arroz, delas nunca foi nenhuma panela de arroz e um negócio de pudim, né? Aquele negócio com buraco assim né? Aí eles viram que eles pensaram que essa vontade ia passar, né, meu pai e minha mãe, porque geralmente criança tem umas vontades e depois elas passam. Uhum. No nosso caso não foi assim. Aí, quando a gente fez 15 anos, aí meu pai e minha mãe deram pra gente um instrumento de verdade. Que aí foi uma bateria pra Letícia e uma guitarra pra mim. Que Mas aí, instrumento tipo, de criança ou não. Instrumento... De, de... Apesar do tamanho o, a, dessa Apesar criança... do tamanho, foi, foi ah, instrumento é, real é. mesmo, é. assim. Tem, tem. Só, é, só as duas da família é, músicos, tipo, antes não tinha. Não, minha mãe, não, ela tão... minha, minha, minha mãe, mãe cantava na orquestra também, serrana. Também. Ah, ah legal, então é porque isso eu acaba tendo isso. Uma, uma referência. É, assim, minha tia canta também, o meu tio toca violão. Então já tinha música. Mano, que... minha família tem muitos músicos, na verdade. É bom, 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 meu maneira. pai tocava um surdo, não sei nem como, porque ele não tinha ritmo nenhum quase. Tocava faz, um mas... surdo, como é que é? <laughs> e aí, a gente, assim que a gente conseguiu os instrumentos, a gente montou logo uma banda, que a primeira banda, o nome da banda foi Em Transe. Né? Não, Andriele, não foi isso não. Não, foi Pink não Glitter. Foi não. E agora, briga de irmãs. Andriele, olha só, vou te contar. É verdade, foi, como, Primeira como, como, vez, a, gente, a, a gente, gente aprendeu uma música, música uma música, uma só. música é só. Aí verdade. a minha mãe foi, foi cantar na nossa banda, tipo, Andriele tocando guitarra, eu tocando bateria. Minha mãe, do nada, falou assim: a gente vai fazer um programa na rádio. Aí eu, hã? E, e aí, a gente não sabia nem tocar, a, tocar. A, a, aquela música, que inclusive era da KCL Malandragem. Malandragem. Aí é, a gente não sabia malandragem tocar direito, em reggae. A gente tocou sargento Boenig, numa quadra, que foi pra Ulisses. Aí o cara falando: nós nah, estamos aqui com a banda, com a banda. E a gente não tinha nada de eu falei, banda. Aí minha mãe eu falei assim: mãe, como é que é o nome da banda? minha mãe? Ana que e suas meninas. Hum. Aí começou. Começou bom, babola. Foi dali. Bom, bom. dali choveu Improviso. pra caramba, é, foi. Improviso. Aí cantamos lá, obviamente não foi o menor, melhor cenário pra gente, porque a gente não sabia tocar música, mas a gente ficou toda Sempre feliz é que a gente tinha tocado na rádio. E aí começou a ideia de realmente começar a tocar pra fora, assim, né? Pra fora não, a vontade de tocar uh -huh. era interna, a gente queria fazer alguns Isso shows. Isso com quantos anos? Caramba. Isso a gente já tinha 16. 16 é. é porque a gente ganhou com 15. não, 15. É, porque foi logo assim que ganhou, minha mãe já tipo, foi. para ganhou na ra... tipo um mês, a gente não, não, não fez aula de guitarra, de violão, de é não fez de bateria nem nada. A gente pegou aqueles livrinhos da uhum. banca, porque hoje em dia tem a internet. internet Antigamente é. era Hoje a banca tem capim de celular. Né? E, <laughs> e, Exatamente. E chip. Aí pegava aquelas, aquelas cifrazinhas e ficava olhando o dedo e ia botando ali. E Cara, aprendi legião é. logo no início, que eram três acordes o é, é. que mais é. todo mundo aprende no início. Literalmente né? era radical. Eu demais. não aprendi, por isso eu sou péssimo no violão até hoje. Nossa, mas graças a Deus. Muito padre não sabe. O Dom também, né? Porque aprender ah. música sem professor antigamente era É, muito difícil, sem, sem nada mesmo é a gente, ia por isso que tô falando. Não sei se ajudou tanto. Eu não sei se tu escutou a primeira, <laughs> a primeira... É, é. primeira mas vez eu já cheguei escutar. aí no show de vocês, já na, na época da, da, da... Catsuit. Da... Da Cat aí. aí então, essa transição aí, assim que acabou, Ana Pérez e seus meninos durou um, um tempo. tempo. Um, um show de uma música, né? A gente foi a música em 15 versões diferentes, em rock, em samba, em pagode. A gente fez um em transe. Que era uma banda com umas duas amigas minhas, que era a Tati e a Raquel, né? Não, Não. Era, Foi o Pink Glitter, Pink que a gente Glitter. era da igreja. É isso é mesmo, a gente era Pink da igreja. Pink, Pink Minha Glitter. mãe que escolheu também o nome, né? A igreja é, é muito hein? boa ajudar o pessoal na música. É, né? Porque muito... a igreja aceita quase ex tudo. Qualquer coisa. <laughs> Exatamente. Não, e o pior é que o primeiro show que a gente foi fazer na igreja foi num. Rodízio de pizza. E, pô, quem toca bateria gosta de tocar alto. É. Isso, é um problema. Tu vai chegar pra um baterista e fala assim, pô, toca baixo. Assim, Igreja baixo, e bateria, com bateria. É, é complicado. Eu já, já sofri, já sofri. É. Todo mundo assim, abaixa o som. Abaixa Sempre a tem uma senhorinha e fala dialetivo. assim, tem necessidade? Pô, <laughs> mas cara, é quase que um jantar dançante daquele troço lá, cara. Nossa, Ah, a senhorinha comendo a sua lá. pro. Fala em jantar dançante e pensa naquela musiquinha. Tá, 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 tá. Eu termo, né? Por aí. <laughs> O que é bom? Tarari, Já dancei boa, muito no né? inclusive. Euterpe é bom? Já dancei mesmo nessa Instagram? Eu cara. nunca pisei lá dentro do seu Eu, eu nunca você, pisei. Cara. é muito novinha, né? quantos eu anos missei. tem? Eu sei, Ah, tenho 25, né? Filho? Ah, 25. É. para, tenho 22. Nossa. Pode ser. Tá jogando <laughs> pra, pra cima só pra achar que é mais velho. É, porque eu deixei a bater em assim. <laughs> Então vamos. Verdade, quantos anos vocês têm? 35. As 35? duas são sacanagens agora. Ela tem. Ela tem 35, ela tem 34. <laughs> Porra! Isso aí é uma história boa pra contar. Mas vamos lá. Hum. Rock and roll aí, quanto que veio a Cat? Não, primeiro veio a Pink, a Pink Glitter. A Pink é, Glitter, Pink Glitter. a Pink Glitter foi essa que surgiu na igreja. Mas isso, também foi porque era a igreja. Foi pouco... é, era igreja a Igreja Cascatinha, Matriz Cascatinha. Não, Matriz Cascatinha? Isso. Ah, que legal. Aí a gente fez umas cinco apresentações ali e também... Aquele salãozinho da igreja do lado ali. Isso aí, é terça-feira de louvor. Isso aí, isso, tá. isso aí, adoração. Aí nós fizemos isso. umas cinco apresentações aí a Aliás, é forte uma de música, e a gente né? conheceu a Rashi e a... E a Tati que aí fizemos a em transe, que aí já era mais rock, porque na... Mas na igreja ainda, em transe não? Não, aí foi saiu, aí, aí foi o lado negro da... Mas não foi, força. <laughs> mas não foi expulsa, você não, voltou. Né? Não, fui expulsa da igreja, mas Ali, isso aí foi expulso. Foi outra coisa. Eu... É, eu também. Não vamos querer essa história Deixar também. bem claro que, que no Ministério de Música eu também fui expulso na época de sertanejo, né? Mas Sério? Essa... É, então. é você inclusive... mandou um abraço aqui pro... <laughs> Quarta, quarta, quarta. obrigado por isso. <risos> <risos> aí, a Racha e a Tati, a gente resolveu fazer um. Que antes a Pinkie Literária de pop rock. Aí, o da Racha e da Tati, que foi em transe, a gente resol, resolveu fazer de rock. Hum. Aí, no meio dessa situação, tinha uma menina também que cantava, que era a Natália, né? Isso. Aí, a Natália parou de cantar a banda. E nós resolvemos fazer a Catsuit com outro nome, uma outra roupagem. Aí chegou... E vocês, desde o início, já cantavam? Ou não? Assim, a gente <laughs> na e não. Na entranse era essa menina que era vocalista. Uhum. Aí ela saiu de vocalista e a gente fez uma outra. Ah, é. Aí na outra que nós três cantávamos, isso mesmo. Que aí foi a Cat que foi onde a gente começou a cantar. Legal. Entendeu? Aí depois a gente ficou uns, uns oito, fizemos dois CDs. De músicas De próprias. músicas autorais da, da Cat Sult. E aí a gente parou, que eu tive que morar pra. É, mas a gente conseguiu ainda abrir show da Pit, NX0, detonalto, Cidade Negra. Que maneiro, Isso eu não sabia. MC Coringa. É mesmo? É. Isso eu não sabia. É. A, a... a Cat Sult. Gente, cadê é. MC Coringa. Onde é que foi para esse ser humano? Eu não Você sei, tá não. Vendo? Na verdade, na hora que a gente. Sabia, eu nem mano. sabia também quem era, só até a gente. Abriu, abriu o show dele. Onde, onde foram eu esses Eu sabia. Shows? Eu não sabia, não. não sabia. Foi aqui em Petrópolis mesmo? Não, foi Levi Gaspari, eu acho esse. Isso. Ou Paraíba do ah, Sul. Tá vendo? Isso é um portfólio. Não, nenhum desses foi. É. Foi aqui em Petrópolis. O faz único sentido. que a gente é. É, faz todo sentido. Foi Petrópolis. Do NX0. Ah, o é, único é do que a gente NG. tocou, foi no NX0, aqui em Petrópolis. Isso. O resto foi. E em aí três, antes de, de. Posso. Pode? <laughs> Pode tudo. O que antes, foi, cara? Não, <laughs> antes disso. Antes da gente passar pro, cervejo, pro sertanejo? Não vai chegar no... menina, Antes da gente passar pro sertanejo. É... Vamos falar desse. Aproveitar que tá no rock pra depois. O cenário do rock. Uhum. Ah, elas são ah, demais, cara. Lindo. Poxa. Lembra da pergunta, Caraca, elas são interessópolis mesmo. Aí ela, foi, né, tirou, oh, aí ela né, tirou muita que coisa onda. linda O Ramon não bebe, tá? É, parei, parei. É. Ele parou, ele é. Parei de cantar. Tu parou de beber? Drelia, é claro que não, Drelia. Olha ah, a tá. cara dele. Que isso? <laughs> acabado. Olha como é, ele é tá acabado. A gente conhecido pra casa. Né? Olha o caco que tá esse ser humano. Obrigada, linda. Obrigada, meu amor. Ai, ai. Um beijo pra cafeteria então, delas Tá, eu Esse café tá uma delícia. Tem café, é uma delícia, tem cerveja? Ah, esse um café delícia. tá uma delícia, mas a cerveja. Tem Não, não é um até acabei o café já, porque eu não tô é, na desperdiçando nada, ligado, não. Eu tô bebendo café, tô bebendo água e tô bebendo cerveja. Sim, gosto. Quem gosta mais de café? Eu, eu acho que eu bebo eu mais café com é, do que você. Eu, eu gosto, gosto de café, café com leite, com na verdade. Eu gosto também. gosto café eu puro, de café mas eu gosto de café com leite. Mas, mas quem, quem bebe, bebe, bebe mais é a Adriana. Em tudo, né? Em né? <laughs> tudo. Né? Café, é essa, verdade, cerveja, cerveja eu também bebo mais um pouquinho, <laughs> só que a Letícia mas não é muito, não. Mas fala pra mim, tá ah, falando então, do rock. Ah, o cenário do rock. Porque assim, eu, eu já fui do rock também. Eu era do, do rock católico. É, uhum. Mas era do rock também. Só tinha ele, no caso, e o Rosa e de sarum mesmo... lá longe. <laughs> que e, mesmo um acerto, e mesmo assim <laughs> era difícil conseguir que, que curtir curtir não deu certo. <laughs> e aí, é, a questão. Só que assim, então eu sempre fui muito amigo da galera do rock da cidade e então, tal. É, o que, que vocês acham do, do cenário do rock? Na não cidade. É um musical, ou, ou na agora cidade de Petrópolis. Antes. Eu acho, que, que, eu mudou acho muito, que né? Eu acho que mudou bastante. Tu acho que mudou? Verdade, eu acho. Ma na verdade. Antes a gente acabava é, tendo muito mais eventos que a gente juntava toda a galera do rock pra a gente fazer. Tinha, acho que na época até era a, Catar a Catarina, a Catarina Mauro que fazia fazer alguns eventos, aí tinha Solstício. O Solstício tá vivo? Ah, pois é, solstício eu acho que tinha Tomate Seco. Teve muito problema o Tomate Seco, teve muito problema também com questão de não podia tocar na praça ia pra outro lugar, não podia é. isso. Simplesmente tinha aquele Tomate é. Seco, tinha a Banda Mais Maneira de Petrópolis, da cidade, né? A Banda Mais, é, maneira, a da banda mais maneira da cidade. Então tinha e é, fora que eu é, naquela época, eu acho, a impressão que eu tenho é essa. É que tinham mais é, bandas assim, de que a gente chamava na época de banda de garagem, que era a uhum. galera que conheceu um amigo ou outro que fazia Juntou. e depois juntava todo mundo e fazia, é, e fazia um, um festivalzinho. Por exemplo, ali no estúdio no S. Uhum. Ali, uhum. de vez em quando, a gente juntava estúdio umas bandas. S. Quem nunca ensaiou lá, é. músico é. de Petrópolis. De vez em quando, a gente juntava umas bandas ali e o pessoal é verdade, vendia verdade. A cerveja e a gente ficava E ali. também acabou o Estúdio, estúdio S. Exatamente. Né? Acabou então, o, o Estúdio S? Não sei é. se acabou, mas esse, esse tipo de... O evento, lugar tá lá, mas... Uma... É, é, um eu acho lugar que acabou. Que eu eu acho que tava meio sim. parado, né? Então, na, nessa época, eu achava que tinha mais bandas de, de rock. Não que, que fosse um, um cenário fácil de se tocar, mas a gente arrumava entre a gente mesmo um P jeito Então, de... Mas aí era, não era o cenário em si, tipo assim, não era a cidade que ajudava os músicos, né? Era a galera que se juntava para fazer eventos. E aí eu acho que a galera foi, foi meio desanimando. Eu não sei também, porque uhum. conforme eu entrei pro sertanejo, a gente foi, foi tirando um pouco dessa, dessa visão, né? De como está. É. Entendeu? Mas a galera. Era se unia e fazia os eventos por si, entendeu? Tipo, não era uma parada de tipo, pô, vai ter um evento que, que a galera de Petrópolis me rompe. Ah, fizeram, não. É com mais difícil. Maneiro. É mais difícil. É difícil. Porém, porque, e... por exemplo, mais antiga, hoje em dia eu acho mais difícil até criar-se novas bandas de rock, porque na nossa, na, na minha época, pelo menos, quando a gente era adolescente a gente escutava muito Charlie Brown, CPM, Tia Pit. Hoje em dia Me os fala adolescentes uma banda de rock de hoje nacional é isso pois que é. eu penso. Os, os adolescentes hoje em dia não tem. curtem é. esse tipo tu de conteúdo. Eles né? vão mais a trap, Tinha até escalene que isso vem um, é um tá Isso aí. Que é o que está vivo. Que é o que tá Como é que, que tá. Então eu acho muito que vai ca... é, tá diminuindo essa vontade de ter bandas de rock porque as pessoas não os adolescentes não consomem mais rock tem muito trap como a gente consumia. Parece que Consome assim. O pai gosta de rock aí mostra um Led. Zé, mostra não sei o que pro filho, o filho acaba tendo Vocês essa Vocês ainda escutam o Eu ouço. É? Uhum. Eu ouço, mas eu não ouço igual eu ouvia antes. Hoje em dia eu, eu, escuto, eu mais escuto, escuto mais as, sertanejo. Eu Ainda mais quando eu tô fazendo a faxina, tu bota tudo é, lá. Então, a gente, tá a gente tá uma... escuta o que foi referência pra gente quando a gente era adolescente. É isso que eu tô te falando. Hoje em é, dia é, tá, é, tá tendo tem, menos tão, referência. Então, tá é, do, é, é do eu Acho é, que o ponto principal é justamente... Nacional mesmo. Porque na nossa época... Na nossa época eu sou novinho, <laughs> né? Na nossa época, a gente escutava, tinha muita banda boa e tal. Hoje em dia, que nem eu perguntei para ela, me, me fala uma banda de rock nacional hoje. É, não, não tem, cara. Que tenha tipo, sido lançada agora, que esteja <laughs> estourando, né? Não, é, não gente. tem como, não tem como. É, eu já fui de tudo, né? Mas eu, eu quando eu era um moleque, ali, final da, do ensino médio Mas e é, tal, eu era... Hã? Aula de tango, né? Porque que eu fazia que... aula de tango. É, pô, eu era do rock e tal, a gente tinha um projeto de banda lá que nunca saiu do papel, Tá até é, hoje lá. Tá lá <laughs> papel. Não, é, no papel. Não, o papel já foi embora político. <laughs> Mas porque tinha. Era a época dessa galera mesmo, né? E, e realmente, assim, hoje não tem quem, assim. Aí você via as bandas surgindo, puta, essa aqui tem uma cara de capital inicial, essa aqui tem uma cara Sim. de J Quest. essa aqui uhum. tem uma cara uhum. de. Essa, sempre tem alguma com cara de legião. Cara, Tanto e hoje é que não a galera tem do rock pra galera se inspirar. nacional, o nego, nego falava mal do, do NX0 e hoje em dia nego tá, tipo assim, pelo amor de Deus, volta! volta é, uma coisa, aí, né? uma é coisa que eu falo até sobre. Que eu, eu senti uma diferença muito grande quando a gente entrou no cenário sertanejo, do que era antigamente pro rock. Cenário sertanejo, a gente, todo mundo se abraça, todo mundo, tipo assim, cara, todo mundo tá se ajudando. Se, é né? isso aí. Chama pra um fit, chama para fazer uma apresentação junto. Um... Não. é A nossa banda que era a Cat suit, na época, banda só de meninas. Já sofrimos um preconceito absurdo. Às vezes a gente chegava tinha num mesmo, lugar e a gente falava assim, ah, banda só de menina, não vou nem assistir. Deve ser ruim, deve ser não ruim. Não sei o quê? deve ser Muito ruim. Muito melhor do que muita suit era... banda, né? O Cat suit era só rock. Uhum. era. Só que era um rock Vocês mais leve. Pitch... Não, a gente tocava músicas próprias e era... também uma, misturava com pitch, NX0. era mais nessa vibe ali de zero uhum. Mas às vezes a coisa mais vai fazer fazia algum, tipo, botava uma lei Gaga com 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 ritmo pegada, de rock. Era maneiro, é. né? A gente fazia uma roupa. Né? Assim. eu adoro isso, cara, mas a uma, uma roupa com, com uma, uma identidade própria assim, uma Puta, eu amava, e a gente aí, vê que várias abençoando. bandas falavam assim, é, tinham um preconceito até com as outras bandas, tipo, ah, aquilo dali não é rock, aquilo dali não é rock. Gente, quantas vertentes tem no rock? É, Porque é o que é rock então? O que é rock? Porque, Se ah, é, porra, é o Black Sabbath né? que é rock. Pô, aí, um, um NX0 não é o um é, rock. O Rapa, que é um rock? o que, que é, o Rapa, o rapa é? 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 É sempre uma doideira, né? Exatamente. É, a música ela vem se transformando, né? Igual é até o, o próprio sertanejo, hoje em dia, que é o sertanejo. Nem, nem chega a ser o sertanejo moderno, é o universitário. Era o sertanejo é. raiz, veio o moderno, que é o é. chorou. É. E, e aí, tal, aproveita esse, ser... esse, esse, esse gancho, já vamos puxar então para essa transição, né? Do, isso aí. Porque o, o, não foi uma ligação direta, né? Vocês saíram do rock pro sertanejo. Teve uma pausa aí, não teve? Teve. Então, explica o De gente. Dez anos. Dez anos, é. anos parado. Vocês ficaram 10 tá. anos parada. Uhum. Que, eu não gente? sabia que tinha sido esse pra mim era Foi. coisa de, sei lá, Porque um, eu me mudei. Eu assim. confesso que eu me lembro quando eu vi vocês aparecendo. Uhum. Eu lembro de vocês de vista. Uhum. Lá de trás. Nossa! Gente! Yes. <laughs> Rolou uma terça ali, viu? <laughs> e Ai. aí, cara, é... quando vocês apareceram. Aí eu engraçado, eu lembrava que vocês cantavam, mas não lembrava o quê. Mas eu sabia que não era sertanejo. Uhum. Quando vocês apareceram juntos sertanejo, aí sabe que vem aquela sacada, eu falo assim: "Ah, cara, entendi, agora estão juntas como sertanejo". Uhum. É, eu percebi quando vocês apareceram e tal blá, blá, blá. até porque essa época eu tava saindo da boêmia. Quando que vocês começaram com a duplo ano? Foi na, 2009, na pandemia. 2009, 2020. Foi no início da pandemia. É, então, que foi o ano que eu, que eu tava o meu último ano na boêmia. Foi isso mesmo. E na boêmia eu fazia junto com a galera lá o checklist de, o checklist, o a lista dos músicos que iam ah, tocar tá, tá. lá. Uhum. É, e o sertanejo, quem botou lá fui eu. Eu fiquei ah, nessa briga in intensa lá anos ele pra conseguir não, botar. Não gostava, né, de É, a galera não gostava, achava que não tinha, é, tinha combinação com a... com a marca. E agora entendeu? tem até pagode. Ah, sim. ah, agora tem pagode. É, é pagode. exatamente, vale, vale tudo. Gente, todo mundo bebe cerveja, ainda é mais sertanejo, como assim? É. E <laughs> aí, é, aí quando, aí nessa coisa, então eu tava sempre acompanhando, quem Mas tava aqui é quem, né? quem tinha vindo, quem tinha voltado. Aí surgia uhum. um ali, alguém já falava assim: "Ó, oh, tá surgindo fulano aqui assim, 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 vou trazer, não vou", e tal. Não, espera mais um pouco. O pessoal já, a gente já ia trocando essa bola. Eu e o fofão. E aí? É, quando vocês apareceram, eu já logo me liguei. Já ficou, sabe, rápido na mente ali. Mas aí, fala dessa história, desse, desse vácuo aí de 10 anos. Bom, a gente tinha. A... Eu tenho um estúdio de tatuagem, não sei se você sabe, eu sou tatuadora. Eu também não sabia qual das duas. Inclusive, a gente vai fazer uma tatuagem aqui ao vivo. Pô, fora! Caneta! Adriele, busca <risos> lá, Adriele. Vamos, é vamos fazer da isso um dia, Eu ah, Caneta, caneta Bic Pedra. Caneta Bic Pedra. Okay. Ramon? Okay. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Só não posso ter tatuagem, né? Só não posso eu não tenho tatuagem. Pra mim é tranquilo. Isso, não Não tenho ainda. Ah, não, pô, não. Eu não, não confio em pessoas que não têm tatuagem. Eu, assim, Eu, não... Também, não. Eu não também, não. Eu também não. <laughs> Tirando as minhas duas filhas, filha, não faça. Você ainda não está autorizada. Quantos anos não, ela 17? tem? 17. Ainda não está é, autorizado. Quem vem, pode é, falar comigo. É, ela Eu já vem. te falei, beijo, beijo na comigo. boca, é com 30. E é. tatuagem, 35. É assim. Espera mais um pouco. Eu só não vou botar é. pele porque rápido, agora passa tem uma passa, filha. Rápido. Passa, rápido. Passa, rápido. passa rápido. Poderia te zoar? Poderia. Ah, mas agora tem tem. A tua hora vai chegar. Agora você tem só filha. Eu vou ali. <laughs> é. Com um prazer ter você aqui. Transição, então, vamos lá. Ah, então, foi, eu tenho um estúdio de tatuagem e aí, assim que chama. Como chama foi? o estúdio de tatuagem? É, Letícia Périco, tatu. Letícia Périco Tatu, que fica onde? Ali no Shopping Dom um Pedro. Criativo, né? 500 500 que que muito, do né? É o um nome que ela pensou muito, né? É igual o seu, né, escrever, Ramon Matias? Não, não, não vou nem falar nada, né? É, Ramon, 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 Ramon Matias, fotografia. Ramon Ela fez botar designer. um chororó, botar um é. troço desse, não. Ramon, Ramon, Ramon Matias. Matias, qual é o seu nome? Matias. Ramon Matias. Você, <laughs> você sabe que a gente lançou a nossa agência, né? A gente tá com uma agência de marketing digital já. Que é Ramon e Guilherme, nossa cagada. Falei, primeiro nome dele de dica. Ele Podia ser Ramon Matias. Podia, podia. Aí ele, mas o meu nome é Guilherme. Eu falei, não, mas você é o Matias agora. sim, você é o Matias. Ai, <laughs> ah, adorei. E aí, por conta disso, eu, a gente teve que parar de uh -huh. tatuar. E aí. Não, de tatuar, não, de... É, de tatuar, eu já ia perguntar, colocar. mas ela tatuou também. Não, a gente não teve que parar pensar, de tatuar, a gente não poderia ir para o estúdio na pandemia. Não, Let's, essa pausa, por que, que a gente parou de tocar, não é isso? É não. que você começou primeiro no, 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 ah, no momento da que? pausa. Ah, pensei que tava falando da transição. É o momento triste, já entrou até a vinheta. Peraí. É, tá agora tá rolando ah. é. o <laughs> A gente parou porque eu fui mudar para Cabo Frio. Ah, é isso, você começou. Triste, a... é, realmente a mudar, é muito triste. Mudar para Cabo muito Frio muito é triste. muito ruim triste. morar naquele paraíso. Nossa, muito chato. <risos> <risos> aí fiquei um tempo lá. E aí acabou que a, que, a, que a banda desfez, porque a outra menina que, que tocava com a gente foi fazer a faculdade a Cat de engenharia. Sultz ainda. da Cat Sultz, é. Isso. A outra foi fazer faculdade de Esse engenharia. Esse nome é bom, cara. Vocês eram boas de nomes depois do... nome <laughs> da banda da mãe? Depois do Ana Pérez e Meninas? Pink Glitter? É. Não, Pink Glitter é bom o nome também. É engraçado, mas é bom. <laughs> Servia se fosse pra galera do... do... Do, do coreano es... aí, cara. Pô, é, super servia. É, isso é, é minha, A é ideia, é da, é minha ideia é da minha mãe na banda frenética. Registra a marca e vende de, mãe de mãe que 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 era, que que era a gente ser tipo as, as, as lembro. frenéticas. Tu lembra? Tipas Que você coloca aqueles, aquelas plumas na banda do pink e Grita porque ela queria que a gente subisse em cima a ideia. de rosa. Ah, genial. Porque ela queria que a gente subisse em cima de rosa. Um beijo pra mãe. Como é que o nome da mãe? Ana Périco. Ana Périco. Dona Ana Périco, um beijo pra senhora. Parabéns pela criatividade da senhora que certamente foi pras filhas. Tem mais irmãos? Tem uma mais velha que mora ah, lá velha. no Rio. Foi tão criativa, né? Fez duas iguais? É verdade. Concordo. É nesse, é nesse momento, momento mais é que a criatividade ficou para outras coisas. É, ela pegou e pensou. Ah, então. Não, aqui então... não precisa de criatividade. Aqui já está tudo tá, perfeito. tá perdoada. <laughs> tá, tá perdoada, então. Aí, beleza. Aí, cada uma foi seguir uma profissão. E eu acabei ficando lá em Cabo Frio mais tempo. E voltei uns quatro anos depois que eu fui para lá. aí A gente tinha já desistido desse, dessa ideia de... De música. No meio da pandemia, quando começou a pandemia. Ai, ele disse: agora você continua do negócio. Não, que... agora também não quero. Esse é momento. <laughs> agora é o seu momento. Não, aí, aí a gente entrou. É, eu entrei pro ramo de tatuagem, a gente começou a, a tatuar. Quando chegou a pandemia, eu tive que parar, acho que uns dois meses mais ou menos, né? A gente não podia abrir o estúdio, uhum. não podia. E aí ficamos eu e a Idriele é, é, em casa. Desesperada, né? De boa, né? A fazer gente o quê? com crise de ansiedade, aquele negócio, ai meu Deus do céu, tu ligava a televisão, era só a gente. Bati o desespero. Nossa, desespero. Aí a Adriela falou assim: pô, a Adriela já tinha é, feito composições de duas músicas, duas ou três músicas certas. Certamente, Sertanês, quando eu estava em Cabo Frio. Ela estava em Cabo Frio. Ela falou assim: vamos tocar. Assim, vamos, eu peguei. Mas vocês sempre gostaram do, do sertanejo? Sim, sempre. sempre gostei. Em, meio enrustido ali por causa do rock, Na mas verdade, é. a gente o Ramon odeia até hoje. Porque minha família... se podia falar. Era contrato, era hoje. contrato, porra. Eu odeio Foi muito eu engraçado que gostei. esses dias a gente tava, a gente tava trabalhando é, online, né? Na verdade, eu tava em um ponto e ele tava em outro. Mas a gente, ligado ali via zoom e tal. Aí daqui a pouco eu tô ouvindo no fundo aí E às vezes eu ouvi ele falando ou cantando algum pedaço de música, mas nunca é, vazava para minha música. Aí começou a vazar. Eu falei, cara, tu tá ouvindo um sertanejo ruim aí? Aí ele falou, não é porque é, tava aqui uma playlist aí, acabou entrando na sequência aí. Eu falei, porra, mas tu ouve, tu ouve sertanejo mesmo? Aí falei, assim, é, você não é cara. cara. Não, assim, no início eu não escutava nada. Você não gostava de sertanejo? Não, tu foi quando ele foi, foi até comercial. engraçado. É, ué. Não, hum. eu, foi, foi difícil, até porque eu tive, na, na época lá, um mês para pegar todas as músicas pro primeiro show da época, do Igor e Ramon ainda. Caraca! Eu não escutava é. nada, O primeiro nada. show foi uma bosta, foi horrível, foi, sacanagem, eu nem foi, lembro. Inclusive, tem um... Tem um, um eu nem um, lembro, enfim. Tudo que deixa quieto. Ele apagou Ele da memória é, de propósito, então. Não, tem, tem <laughs> Talvez, de, mas a... Isso pode de se descobrir e de algumas outras histórias. E <laughs> a gente também quer saber. Tá bom. Mas vamos lá, Natalia. Em um outro momento. Ah. Em um outro ah. momento. Ah. A Kendo, já tô assim. Ah, e aí? Olá, Olá. Bora, Agora a gente olas. vai começar Olá. a entrevistar. Tô brincando, <laughs> Senta aí, vamos lá conversar. Começa de lá pra cá agora. Mas a gente sempre gostou de sertanejo, sim. Que... Naquela época, a gente escutava mais era Leandro Leonardo. Ou Raizão mesmo. Sertanejo raizão, né? É. Zezé de Camargo Luciano. Zezé de Camargo, essa galera toda. Zezé de Camargo, Zezé de Camargo Leonardo, e Leonardo. Aquela eu escutava muito, Chitãozinho e Camargo. Tem um e o irmão. Algumas músicas também escutava. Sérgio Reis eu gostava de escutar. Olha! meu pai Sérgio Reis também. Respeitei. Irmãs Barbosa. Cara, tem muita coisa. Assim... Eu escutava aos pouquinhos cada um, porque meu pai gostava de, de, de escutar, e a gente ficava escutando, acabava que ia, então, ia teu pai agradando. Foi... É, aquela coisa Perfeito tem uma influência, né? Na Isso. O, o, meu o gênero pai, musical meu pai dos pais, pai assim, tudo, acaba, acaba influenciando a gente. Meu pai a é gente, né? mesmo do Roberto Carlos. Aí, é. nesse meio, ele botava um Sérgio Reis, botava um sertanejo, ah, é aquela verdade. do Filho Pródigo, falava um monte de coisa. Aí, ele ficava fazendo a gente prestar atenção é. É nas letras. É né? música, né? Eu, eu <laughs> acho que também deve muito a parte de composições a meu pai mesmo, né? Porque ele sempre teve a mania de colocar as músicas para a gente assim, cara presta atenção na letra dessa música a gente ouvia muito chibuá, essas Isso coisas é sabe para prestar realmente atenção é, antigamente é tinha mais conteúdo das músicas né? é. hoje em dia toma toma é, hoje toma, gente, toma, toma não vende toma, né toma. não vende eu é o problema. Pá, que foi pá, até pá, difícil para a gente quando a gente começou... É, a, a, essas duas composições das músicas da Adrielle que ela pegou e fez as composições tinha letra pra caramba, era um sertanejo, mas tem letra pra caramba, tem história pra caramba. Aí, a cara, e essas duas aí antes, gravar, antes de vocês começarem com sertanejo. Isso, foi quando eu fiz lá em Cabo Frio, de bobeira, uhum. eu tava sentada e fiz E ficou a concu... guardadinho Isso. Só que a música tinha história, história mesmo. Ela início, meio e fim, a segunda estrofe, parte. Refrão, é, estrofe, tipo refrão... tipo, de caboclo. Tipo, é, realmente, era uma história. Oh. Só que não era desse tamanho, mas era uma história. Hoje em dia você tem o início. O refrão, depois você volta a mesma mais. coisa. Se tu for parar pra olhar as músicas que, que estouram no TikTok, é... vem, começa com duas frases, refrão e acabou. É. Hum. Né? É. Estrofe e refrão. As não longas, tem pré, né? As não longas. Mais preparação. <laughs> nem, nem a preparação, é, é. mas eu acho que isso não é nem culpa do sertanejo e nem nada. Eu acho que deve ser por isso que o rock também não vai mais à frente. Porque as pessoas, hoje em dia, elas estão... É, elas estão querendo... Muito acelerada. Na hora que você é. começa a história, a pessoa... Ah, já é desinteressante. áudio então, do, do WhatsApp falar... agora tem o 2.0. É, as pessoas não falaram mais. É, tudo assim, na cara, pra pessoa Você tem é que fazer a pessoa se interessar em 30 segundos, no máximo. Música há 15 anos atrás... Antigamente, 30 minutos. segundos era dois, a introdução hoje, da música. É. Isso aí. Hoje em dia, quem vai perder tempo com 30 segundos de introdução? Quase ninguém. É isso aí. E é a batida, a a, a não. Tá falando. A letra, hoje em dia, não cara, importa. Michael batida, Jackson. É. Meu irmão, as introduções dele... Um de, minuto e pouco. Porra. E, e tô tocando e a galera acompanhando. Hoje em dia, isso, você já. não prende. É o toma, toma, acabou é. e... Tu, tchacum, tum, já, acabou. E, a, e o Will certo é... Tem gente... até uma métrica disso. Esses dias eu vi um cara falando, não sei onde foi, o cara falando da métrica do sucesso. Então, dentro de tantos segundos, você tem que já ter falado... Já ter falado isso, ter mostrado é, para que você pra aprender. veio para se, se não chegou nesse ponto, irmão, passa, o pessoal passa. É, mas é exatamente assim. E, e as músicas, é? hoje em dia, elas estão né? com esse formato. É. E aí você pensa, pô, a gente não faz mais música como antigamente. Faz, só que não vende. Não Ninguém vende. compra. Como é? é que... Por exemplo, eu tinha essas músicas, aí mostrei para Pro produtor, falou assim: ó, ah, tem essa música, tem essa daqui essa aqui. Ele falou, Dri, muito boa. Só que não, não, nem vale a pena tu Posso gastar até dinheiro. até usar, mas vou ter que cortar 90%. Nem vale a pena você gastar dinheiro. Você pode até usar essa música se um dia você fizer muito sucesso. E aí a pessoa já gostar de você e você já pegar o coração de todo mundo. Aí você coloca a música que você quiser. Que aí se vendeu ou não, aí ah, não tá um gastando. Dinheiro. Também, o que acontece? Se então, se o Gustavo Bolo Lima lançar é... essa tua música. É vai bem estourar. capaz de estourar, é, é isso aí. Tem é. esse detalhe. Se bater no sim. Agora sim, quem tá começando, quem tá embaixo ali... Pode... É. Às vezes tu vai lançar uma música de sucesso que às vezes não, não, não estoura. É isso. É, assim, eu é sou isso. fã de sertanejo sim, bem isso. antes do Ramon, né? E o Gustavo Lima, inclusive, ele estourou com a, com a minha música, né? O Ramon sabe disso. É verdade, verdade. é verdade. É verdade. Eu nunca cantei aqui a música do... Do, do tá Longe ali, diretor, nervoso, bravo. Canta aí. Que é a do... Gustavo Lima e você, a música era minha. A música foi feita para mim. Tô esperando a piada. Mas é, não, é verdade, ué. É, não é piada, não. É, e, e não era Gustavo Lima e você, era Gui Ferreira e você. Tá bom. Mas aí, cara, o pessoal falou assim: não, mas se a gente adaptar, vende. Aí adaptaram e vendeu. Ah, cara, que bacana. E aí o resto Já é história. Pra ele tá Pô, famosa, uma, né? uma música hoje, pra gente. O resto é história. Tem que botar os royalties aí pra cima. É. Não, mas fizeram para mim, não fui eu que fiz, né? Ah, entendi. Ah, entendi. É, aí, tu, aí tu recusou, tu falou, não. Não, eu não... só cantava ela, mas como eu não era tão bom cantando quanto ele. Aí foi e acabou ficando é. com o Gustavo Lima. É, ficou com ele porque ele tinha uma barba mais bonita. É, é né? Deve ser por causa disso porque ele é, quase é. não canta bem, né? É, o Gustavo é. Lima é muito ruim cantando. Mas, eu acho que a voz dele nunca foi um ponto <risos> alto. <risos> o Gustavo Lima é o Desejo de camarão que não morreu ainda, né? Peraí, o quê? É o Zezé de Camargo que não morreu ainda, ah, porque tá. ele tá gravando uhum. hoje, né? E ele alcança os tons do Zezé de Camargo é. morreu. A primeira vez que eu escutei o Gustavo Lima, a primeira coisa que eu pensei foi nisso. Eu falei assim: é o, é o Zezé da nova geração. É claro o Zezé que ele que tem vive. a particularidade tem, tem. dele tá é. Não, não é pra se comparar, mas assim, mas, o necessidade de estar tá lá e tá. O, é o timbre e o alcance. E tomara é. que ele vocal, tenha um fono é. melhor do que o do Zezé, né? E agora o Zezé tá. Tá, <laughs> tá perdido ele na vida. Tá, um abraço irmão. pro Zezé. Ele parece Deixa que a cada show ele fomos uns três derby antes e uma, uma <laughs> garrafa de. tomar uma garrafa de conhaque. Porque, porra, o negócio tá feio. Caralho, Deus <laughs> mas, do Mas certo. vamos lá. É, a gente não tá estamos é. ao vivo. <laughs> mas vamos Nós estamos sendo lançado cancelado já. O Zezé tá mais cancelado. Mas de então, que a gente, seria bom ele falar mal da gente. É Zezé, eu gosto de vocês Zezé. Eu gosto mais do Luciano, mas eu gosto de você, Zezé. da gente, vai ser bom pra gente. Vai ser bom. A gente é. pode pensar nisso aí, Zezé. Aí vamos lá, pandemia. Vocês começaram uhum. A tentar as, as músicas próprias. De cara já não? A gente então, sempre foi muito assim, fã dessa parada de colocar a música própria de cara só que na, quando a gente entrou no Sertanejo, foi até o Cadu que começou a produzir a gente, aí ele falou: poxa, vamos entrar no cenário Sertanejo da cidade. Vou, eu vou chamar o, o, os três que mais é, movimentam esse cenário aqui na cidade para a gente fazer um fit. E aí foi aí que a gente fez um fit com Ramon. Mas ah, um tu ver como é que era ruim, né? Eu era um dos três. É, na verdade, é porque um dos três, dois negaram. aí eles <laughs> negaram. Foi Ramon Matias, Lucas Israel e, Fred e o Point. Fred Pontes. <laughs> aí nós fizemos. Aí fizemos um, um DVDzinho de cinco músicas cover, né? Isso, que pro só foi pra um internet mesmo duas, mas... Só foi duas? Não sei o que aconteceu com o resto da gente. Sério? Isso tem história ou só no. Depois a gente pega Só sumiu o meu mesmo. O James, Peter. Caça aí o. Tá no YouTube? Tá no YouTube. Caça no YouTube aí pra. O Ramon tá S de saudade. S de saudade. S de saudade da. Será que é da Luísa? Luísa. Ah, é? Porque o Maurílio simão, simão O Maurelio que faleceu. O <laughs> Maurelio faleceu, é. Faleceu, né? Foi, foi quase que 20 ou 20, 20 e poucos dias depois da Marília também. É, Caraca. É, é verdade, é verdade. Marília é foi dia certo. 5 de novembro, ele foi dia 20 e poucos de, é. de dezembro. Nossa, eu lembro disso. É, a Marília entra pra minha, pra minha lista de, de, de não morrer, né? Não, é pra lista de não morreu ele mesmo. Tá junto com o Elvis e, e Michael Jackson? É, não, o Elvis eu tenho dúvidas. O Michael Jackson também tenho dúvidas, mas é, eu lancei aqui, acho que foi no episódio da Thaís que eu acho que o o gente como é que o nome dele comediante careca Paulo Gustavo. Paulo Gustavo, eu acho que ele não morreu. Entendeu? Eu Acho que na pandemia ele falou assim: opa, é minha deixa pra eu sair de mansinho e ficar quieto com aposentado, Porque eu já tô milionário, bilionário. leva leve imprensa de <laughs> ah, eu, acho. eu quero sair da mídia. Quero é, uma moça, tipo uma eu, né? é uma boa. Uma conspiração, tipo, né? Se a pessoa é muito famosa e não quer mais lidar com o público, pô, é o momento é esse. eu vou pegar, deixa. Agora tá passando rápido. Tá com no momento. Ah, tá. Não, o, o outro já, já deu uma, uma leve bronca ali, já fez. Não deu, assim. não. Eu tô tranquilo, eu tô com ponto aqui. Então, é, tu que manda. Eu que por, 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 por. É, que se der merda e de jogo pra cima dele e sai com o é... Chegou aquele momento ou não? eu acho que vai, ser um, vai, vai ter um pouco Não, mais Eu nem de sei, gente. O que a gente tava falando antes? Que elas do sertanejo. Coisa. Que elas Parece vieram coisa. pro sertanejo, aí foi na pandemia, que aí vocês estavam. Uhum. Aí começaram. Travaram na pandemia. Aí, aí, e aí o James estava procurando. Pegamos, hein? Viu? Ah, eu tô ficando bom nisso, hein? Dois TDH é, juntos. A, a gente, gente tá funciona. quase fechando parênteses. <laughs> não tá só abrindo link, né? A gente tem o TDA gay, que é assim. A gente, é. Os dois tem, tem, Eu sou dislexo e tenho TDAH. Pra você que tá em também. casa ah, nos assistindo, tenho... saber se o seu filho tem TDAH de verdade, só ver ou sua gente. namorada, seu amigo, se ele não fecha os parênteses que abre, tem uma grande chance dele ter, de, ter TDH de, de verdade. Isso. Eu sei muito bem o que é isso. Você Nossa. tem TDAH? Não, minha esposa ah, que uf. tem. Ela tem? Mas a Letícia esqueceu a esposa dela ontem. No... <laughs> é, Nossa <esqueceu> senhora! E... <laughs> e a gente não sabia que pegava. Caso É, também. pois é. Não, mas não é não, porque ela esqueceu a, a, a chave dela em casa, do carro. A gente sempre sai com dois carros. Uhum. Ela sai com o carro dela para trabalhar, eu saio com o meu carro. Ela esqueceu que ela tinha. Aí ah, você eu esqueceu que, tinha carro. que ela Eu ta... esqueci que ela estava sem carro, que ela estava de carona comigo. Nós descemos o, o elevador, ela falou assim: ih, amor, esqueci a chave do meu carro lá em cima. Aí eu, tá bom, amor, beijo meti o pé. Ela foi pegar a chave do carro dela, quando ela desceu, ela falou assim, gente, já me deixou em casa. Tive que comprar uma cafeteira para ela que ela gosta, comida japonesa, é, é. isso a tudo. Olha só, uma... mas aí que, eu, aí que eu te falo, Letícia, você já me esqueceu. Cadê minha cafeteira? Já, já tá tô... no YouTube de vocês, Letícia. Tá você é, entendeu? Isso Aquele, é, as é as questão músicas. de preferência. Eu é. quero briga. É questão de preferência. Tá dando ruim aqui esse negócio. Eu já sei o que eu quero. Quero uma mesa digital. <laughs> quero uma mesa digital. <laughs> Então, <laughs> vamos lá, vamos ver se, se eu peguei. Aí tá, teve Me... pandemia, aí fizeram a dupla, aí teve a gravação lá com a gente. Isso. E aí foram pro mundo. Hoje, como, como tá que tá sendo a, tua... a dupla? Eu, eu vi que vocês tocaram, tocaram no, no, no The Gust, não foi? Sim, uhum. tocamos foi no The Nesse sexta. último de São de Patrick? Isso, Oi, é dia isso no Dia, da, dia das mulheres, né? né? dia 8. Vocês tocaram na sexta. Sexta-feira já. O Sertanejo geralmente lá é sexta-feira e o Rock and Roll sábado, é isso? É, geralmente é. Geralmente assim. Bom. Na minha, na minha época. época. <laughs> na minha época. É. Então, como o Ramon tá? tem a nenenzinha dele e eu tenho a minha de três, né? Então depois que ela vem, pra mais uma. Eu ele pude tem tema de degusti. 17 também, não vamos deixar. Eu então, tenho uma nenenzona de 17. Da <laughs> minha? <Não> acabou <laughs> a graça pra mim, gente. Como eu tô indo embora. Beijo na boca pode ser depois do ano que vem, é <laughs> então, então, já pode tá beijar. Então, a, a gente lançou. É estalinho. Quatro... estalinho. <laughs> não, não, Falamos está de estalinho. Liberado, tá aí estalinho aqui. Estalinho na cara do cacete. Vai estar casada com três filhos e falar assim, pai. Eu só dei um estalinho na vida. É. <laughs> eu falei, eu esqueci de falar do resto. Mas, mas aconteceu. Aconteceu. É, aí tá. Aí <laughs> tá. O TDAH. Aí, aí tá. Vamos lá. Aí, como que, que, que está agora a Letícia e a então, A gente tá fazendo muitos shows, graças a Deus. Mas a gente tá fazendo em barzinhos. Aí agora a gente tá com um show, é, um pocket show. Eu e a tocando... Eu tocando bateria, a gente pegou uma bateria eletrônica Maneiro. e a Adriele tocando o violão, porque antes a gente também pegava outras pessoas pra tocar o violão e ficava só violão, eu e a Adriele. Uhum. Aí... Mas essa, essa garota quis voltar a tocar bateria, porque ela é apaixonada. Mas tu tá, é. consegue tocar bateria e tá? cantar? Sim. Uhum. Isso aí é uma coisa Isso que é malherice. muito é, difícil, é difícil, né? Demais, assim. Ela... Demais. Eu fiz umas aulas de bateria, pô... Por... Para acompanhar. É banhar, pra nossa, Mas cara, foi difícil para eu tocar o sertanejo, porque por eu já estava acostumada né? com 4x4 é do rock. é mais... Pô, o sertanejo é muito quebrada muito quebrada, quebrada, quebrada é, é 3x7, é não sei o quê. Sai aí... cheio de gesso, <laughs> tanta quebra. Mas aí, beleza. Qual foi a pergunta que já fez? dos shows, né? Aí vocês estão com, com o Pox. Aonde que tá, tá sendo isso? Pô, são vários bares da cidade. Vocês estão fazendo esse formato só em barzinhos? Isso, isso nos, nos barzinhos. barzinhos. Ah, maneiro. em com... Petrópolis acaba carecendo muito de, desse... Desse formato mais compacto, né? Sem uhum. banda e tal. É, na verdade, a gente, a gente pegou a bateria. A Letícia já estava com vontade de tocar a bateria mesmo, até por libertação, que eu acho que na hora que ela tá na bateria, ela se liberta, liberta sabe? Né? Adoro. Aí foi questão mesmo já de, de vontade de tocar e a gente pegou, falou assim: ah, vamos comprar então uma bateria. a bateria. Letícia falou, vou comprar a bateria eletrônica, porque aí. Dentro dos barizinhos, a gente consegue dar a pegada sertaneja que a gente quer uhum. e consegue botar Abaixar o volume. volume. É, não é realmente. Pra não é. chegar igual lá naquela igreja lá e falar assim: abaixa o volume da bateria. Não, isso, aí isso agora eu consigo no sertanejo. Que... Né? O Dangelo, por exemplo, quantas broncas já tomou? Tipo, abaixa aí. É, porque, e porque, você porque tá na pegada tá do, do show. Do é. Exato. É. E a hora que você está na pegada do show, como é que você se alivia é, a mão? Aí cara. a gente pensou na bateria eletrônica por conta disso. Para a gente poder é. tocar em, em mais lugares com a pegada que a gente é um quer e tendo o, o, né, a diferença de som que a casa sim, pede. Sim. E, cada e um reduziu atende. muito também os espaços maiores, né? tipo de, de, sim. de show grande. Sim. Né? Tipo, sim. Não sim. Não é, tem, hoje em é dia aqui é muito pouco, disso, né? Né? Não não tem muito pouco, né? Hoje em não tem, não não tem. Então, E até os o Texas. O agora está com a pegada mais fã. Já estamos encaixados, já perdemos o show porque a gente não tinha quem tocar violão para gente. É isso, Petrópolis gente. também, é a questão dos músicos pro sertanejo é uma coisa que é uma briga. Isso, isso é o que mais dá briga no sertanejo. Né? É isso é, aí. Não, tu vai tocar comigo, não, pô. Já tinha marcado. Já, tinha marcado, lado, fulano, pô, já tipo, tinha marcado fulano, já tinha marcado ciclano. Galera, galera, sertanejo. Galera do violão, bateria, baixo, começa a ir pro lado do sertanejo. Tá faltando músico. É, é né? verdade. Falta tá muito. mesmo, é verdade mesmo. Ou então você que tá na igreja e já tá ficando de saco cheio, começa ah. a treinar o sertanejo. Tá não de espera de o larga. padre fazer igual fez faz expulsão, Não é, precisa ser é, expulso, igual aconteceu com a gente. Não, porra, não fala cara, dessa cara. história aí da expulsão aí que é boa. Eu quero saber dessa história. Ah, meu Deus. É então, é. Assim. Mas... Ele mesmo, ah. né? Fala, meu Deus. A gente dele. quase. A gente, a gente ia seguir a igreja firme mesmo. A gente foi chamada uhum. pra ir pra casa de formação. formação. Mas eu vou falar, mas assim. Da Verônica? Da é é Verônica. Que legal, cara. Verônica, isso aí. Que legal. Verônica, aí tinha. Se falar mais uma vez, ela aparece aqui, não ah. fala não. <laughs> não, A Verônica vai ser convidada pra <laughs> aqui com a gente. Vai. Ela, ela é ela gente boa? Não, ela, ela é maravilhosa. Ela é massa. Na verdade, quem me expulsou da igreja? Foi uma menina. Aí eu vou falar, gente. Pode falar, ah, né? Se pode, pode falar, né? Aqui a gente tá aqui pra isso Beleza, mesmo. tava lá. Eu quero é treta. Tipo assim, cara, quero ser de Deus, não quero pegar mulher e tudo mais, uhum. né? E tal, beleza. Tava lá dentro da igreja. E aí eu tava fazendo aula de liturgia na, na casa de formação e tal. Vocês aí... chegaram a entrar na casa de formação, então? meu então, pai não, não tava deixou. Fazendo... É, meu ah, pai não tá. deixou. Tá. Você começou a A fazer gente foi fazendo aula e só lá. Uhum. Convidada Galera. pra ficar um ano lá, meu pai não deixou, e a gente só fazia aulas duas vezes por semana lá. Entendi. Certo. Aí eu falei assim, pô, eu tava até, é, tava até querendo né, mudar de vida e tal. Aí uma menina, aí me confessei com o padre, né? Demorei oito meses de vergonha pra me confessar com o padre. Até ah, tá pensei que eram oito meses confessando. Não. <laughs> aí me confessei, menina, no, mesmo, no mesmo dia que eu me confessei, eu chamei uma amiga minha pra ela ser minha madrinha de oração, né? Eu falei assim, uhum. pô, que tinha essas paradas. Sim, tinha é, eu não sabia não. É, não. É... é, tem. Aí ela falou assim, pô, quer ser minha madrinha de oração e tal? Tá pô, lógico, vamos lá pro quarto rezar. Hum agarrou, e subir em cima de mim, beijou a minha boca. <laughs> no dia que ele se, se confessou. No dia que, que eu se confessou, eu falei assim, meu Deus, é isso que tu quer pra mim, então? E aí foi daí. Aí daí, menina, ela pegou e falou pra... Ela falou pra eu não contar nada pra ninguém, resumindo a história. Falou pra eu não contar nada pra ninguém, não contei nada pra ninguém, mas apaixonei pela menina. E aí ela começou a falar mal de mim, falando que eu estava agarrando ela, que eu estava que querendo ser... ficar com ela. Aí o pessoal da igreja... Você estava atrapalhando a convivência dela na casa, aí entendeu? Aí o pessoal é... que morava lá, que era Verônica e tal, aí quem veio falar comigo foi, a, inclusive, a Rosane. Ela falou assim, poxa, então e eu fiquei sabendo que era por causa disso só depois deixa eu falar que eu acho que eu já escutei essa história mas sem saber que era vocês sério? É. <laughs> Ai, então é isso, sério eu sério. já escutei essa história exatamente aí ela chegou e falou assim comigo né na maior calma né? poxa então eu vou pedir pra você dar um tempo daqui porque você tá atrapalhando a convivência das meninas na casa e eu tipo assim eu, caraca tipo o que é que eu tô fazendo né fui descobrir que era por causa disso depois de meses depois Caraca, assim. como tirar alguém Gente. da igreja Agora... tá beija beija <laughs> também... não pera aí o padre não fez isso comigo não só fazia bem claro ah, que não. Foi assim, ele né? me convidou, ele falou, ah, você, você tem como você ah, você Não, retira. não teve isso, não. Ah, tá, entendi. Então não, pode não, contar sua não. história. Então <laughs> Então, galera, aí na minha entendi. época, na minha época. Doideira, momento, né? agora a gente tem um momento que é o seguinte, posso puxar? Pode puxar. Tá liberado. É bom que vocês vieram do rock também, então tem pode ser que tenha bastante história. A gente tem um quadro que é o seguinte, o um momento perrengue. Uhum. Que é o nada mais, é do contar um perrengue, alguma um, situação adversa que vocês tiveram. Que, que seja engraçado, Pesadinho, trágico, hum, pesado. Pode esse, falar. esse já não vale. Tá, Foi então ótimo. vamos começar então. A gente pode ficar aqui até que horas? Daqui a, <laughs> daqui a pouco. Quando a gente começou com o tinha um rapaz que. É, Te agarrou, ele começou, não, não. Não, Só para ele saber começou se começou a, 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 a produzir e tudo mais a gente. Tal. Só que, cara, a Adriele, ele, ele falou que tinha uma reunião. Ele falou que tinha uma reunião lá em. No, Copacabana Palace. Não, ele não falou que tinha uma reunião. Ele falou que a gente tava indo fazer a gravação do Jô Soares no Copacabana Palace. Caraca! Que ele tinha conseguido isso, aquilo, aquilo, o outro. E era o dia da minha prova da, da autoescola. Mas era a prova, tipo assim, aquela última prova. Que se Sim. eu fizesse mais... um, é, Se eu perdesse aquela prova, eu ia ter que pagar tudo de novo. Nossa! É Sabe? Verdade. Lembra Até que um tinha um aquele negócio? O um tempo. Tempo limite. Né? Aí eu pensei, pô, cara, eu, eu pago depois mais de dois mil reais na minha carteira. Porque pro Jô Soares é a primeira vez, era. né? Era dois mil reais a prova? Da, não, da... a prova não, porque eu, se eu perdesse tá. a. Era a última prova que ela poderia Putz fazer, Deus. entendeu? Eu ia ter que fazer depois tudo de novo. Aí, beleza. Aí pegou, aí pegamos uma van. Foi uma van? Foi uma van? Eu não sei, eu sei que não. É. sei. A gente sei que a gente pegou, deixei de ir pra minha prova. A fui toda. lá embaixo, juntamos a galera toda. Morre, a gente Aí ele falou que era no arrumado. Copacabana. Chegamos lá no Copacabana Palace. Palace. No Copacabana Palace. Foi, falou, tá a gente, ele e ele não foi com a gente. Ele não foi. Ele falou: encontro vocês em frente ao Nossa. Copacabana Palace. Eu falei assim: tá beleza. Pô, cheguei lá no Copacabana Palace, a gente toda feliz, cara. <risos> <risos> que desgraça. Eu <laughs> não <laughs> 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 Falei assim: não, porque a gente veio pra gravação do Josué. quem são vocês, quem são vocês? gravação. Jô Soares? O Soares não faz gravação aqui? Não é projeto não. não, é Projac, não. Mas, mas o rapaz que trabalha com a gente, que faz a, a... O nosso empresário falou que tinha aqui a gravação de Jô Soares. E eles ele já estavam assim, com, ele com vocês há um tempinho. Tava, mas eu vou te falar o que ele Tava, antes, isso tá daí é uma das coisas... Uma das coisas, um dos perrengues que coisa. ele fez a gente passar. Aí, resumindo, o cara olha para nossa cara como se a gente fosse maluca. Eu perdi minha prova, a gente, perdi, a gente perdeu o dinheiro pra ir pra lá. Nossa Senhora. E viemos mora. embora pra Petrópolis. Cara, Eu chorando de ódio. E Sim. esse rapaz, ele era tão bom no Marte, ele era tão bom, assim. Tô vendo o que, que você fez. Cara, ele é muito de, bom, de, cara. De, só que de, ele, um ele, ele se enrolava né? mesmo com as próprias histórias dele, porque se ele usasse isso pro tipo, cara, nossa, ele ia estourar. Vamos fazer de ver certinho. Sabe como ele? a gente gravou, a gente, na, na, na Cat Suit? Daí era da época da Cat Suits. Nós gravamos. sempre lembra que teve um DVD que a gente gravou no Teatro Municipal? Lembro disso. No, nós gravamos, de... nós botamos 450 pessoas dentro do teatro Olha. só com música própria. Que isso. E a galera conhecia as a... músicas. Conheci, tá? Não, nesse foi música inédita. Não, tinha umas cinco, 6 a gente conhecia, e o resto a gente teve que fazer. Não, mas tô falando assim, de forma geral, a galera Sim. que ia. Conhecia, tinha, tinha no show, conhecia já, as sei. músicas. Sabe como aquele DVD rolou? Estava eu na farmácia. Estava eu na farmácia, a pessoa ah, me ah, é. Estava eu na farmácia. Valeu, <laughs> André, <laughs> obrigado. <risos> claro. Aí eu olhei pro lado, um cartaz nosso. Aí. Eu... Aí ele falou assim: vocês vão tocar no teatro DVD de vocês? Aí eu. Que isso? Ele pegou, tô te falando que. Nem, ele... vocês nem sabiam. Não, eu vi pelo cartaz falando assim: cara, DVD Lete é Cidriele tal dia no teatro municipal. Cat Catsuit. É, é. Catsuit no teatro. Chamar esse cara pra trabalhar no marketing, Isso, porque... chama, chama. Só que a gente tinha, tipo, 10 músicas próprias e o DVD, a gente tinha que fazer 20 músicas. Tinha que estar com 20 músicas pra completar o DVD. Então hum. a gente. Tipo, tinha era papo fazer... de um mês e pouco, dois meses assim. Eu acho ah, que era cara. até menos. A gente tinha que fazer mais música E ensaiar a música Caraca que E o pior Aí o que que rolou? Aí tá Esse beleza Esse cara tá vivo ainda? É. Ele tá Tá Tá, tá por aí enrolando os outros ainda <laughs> tá, tá. E o nome dele é <laughs> Vocês têm exatamente. Não, 10 quero 10 não, falar. Não, quero... não quero morrer não. Não que é quero é morrer não Não quero morrer não Gente, Ele é assim, brabo? Não, Assassino. não assim. Não, não, matou três Não, não, não e aí, beleza, depois a gente. foi... E essa daí foi uma dessa. Aí conseguimos fazer o DVD. Graças Aham. a Deus, porque a gente viu, entrou em desespero falou com ele. Ele é, mas é assim que funcionam as coisas, é. Né? é. Se a gente não marcar, ninguém faz. Mas, mas, mas pelo avisa, avisa, né? avisa a gente. Avisa a gente, né? Porque é. eu ia saber quando. Era Dois dias depois do né? DVD? Porque a gente só descobriu na farmácia. Não é né, você. São vocês, né, no cartaz. Agora, também que não vou citar nomes. Teve uma outra vez que a gente foi fazer a gravação de uma música, uma das primeiras músicas da, da Cat Sulte. Aí chegamos lá no estúdio, aí mostramos a música para cara que ia produzir a música e tal, com não sei o que, ele olhou para nossa cara assim... Ah, isso foi... Ah. Vocês não sei nem se fosse bonita vem, nem não. não. Fez assim na cara. Não sei se vocês, já, vocês não são nem bonitas. Deixa eu ver teus dentes. Deixa de eu ver teus dentes. Deve ver teu tá dentes tá cavalo Mentira. Fez assim. É exato. O cara tá escolhendo que que cavalo? Isso, aqui, aonde foi isso? Aqui não? Foi, foi aqui em Petrópolis. Petrópolis. Tá foi um é Isso, gente. E aí... e aí. Dá pra ter nomes em off, pelo menos? Dá. Ah, em off dá. Dá pra ter nomes. E aí a gente foi lá. Ele falou assim: vocês não são nem bonitas, vocês não sei o quê. Começou, tipo assim, eu falei assim, cara, mas a gente não tá aqui, é pra voz, né? É pra bateria, né? Aí eu me empurteci com ele, ele tinha. Barba na cara, né? Uhum. Aí no outro dia que a gente foi... Foi no outro dia, foi no mesmo dia. Mas falou assim, ah, mas cara, tá, tá bonito aí, né? Eu falei assim, ah, eu falei assim, não essa barba que tá tampando a tua cara? E já comecei... A... <risos> <risos> Partiu pro pô, pau. Se tivesse como ter barba aqui em cima... Também, né? É, cara, pô, tira essa máscara pra falar comigo. Eu já comecei. Caraca. Outro é perrengue. Que esse cara desse, desse... Quase que eu falo. Desses, não. Desse outro que fez DVD, que a gente fez, que fez DVD em cima da hora. Ele marcou um ensaio fotográfico pra gente. E ele falou que ia pagar o, o ensaio, porque, ele, teoricamente, ele seria um empresário, né? Uhum. A gente pegou fez o, o ensaio fotográfico todinho e foi embora. Ele, não, já acertei. E ele pegava um envelope. E, e ficava assim com a gente quando a, quando a gente ia encontrar eles não tô indo agora já tá o dinheiro aqui para pagar o cara então a gente sempre achava que ele estava pagando as pessoas que a gente que estava prestando serviço para gente hum, é né com o dinheiro do banco imobiliário né? cara aí a gente fez o um ensaio todinho o cara pegou entregou o CD na época com as fotos e tal a gente gostou muito e a gente depois estava andando na rua tranquilo chegou o cara com os cabelos todo arrepiado a gente falou com a Letícia falou cadê vocês não vão me pagar o, o ensaio fotográfico que eu fiz para vocês não Aí a Letícia ué, fulano de tal não te pagou não Aí ele falou assim: não, não me pagou nada. sei nem quem é, falando tal. Aí a gente depois. E a gente saindo de caloteira por várias pessoas da Tanto cidade. Tanto é que no DVD também ele pegou vários patrocínios no nosso bairro, que um monte de gente depois veio falar com a gente que não, que não teve o um nome divulgado, que não teve nada. Ele pegou nosso nome, porque a gente era conhecida. Aí um monte de gente ajudou financeiramente pra gente fazer o DVD. Caraca, e a gente não sabe sabia o nome de ninguém. Jesus. E aí o pessoal cara. começou a ligar pro meu pai. Neném Fala, Peixoto pô, ajudei tuas filhas aí. Meu Cara, pai nem Neném imagina. Peixoto. Conhece o Neném Peixoto? Neném Peixoto? É um brabão aí, né? Esse nome não é estranho, não, gente. Ah, livrar, não, livrar. é do g e tal. Questão é? De... É, ele foi o secretário já do... Ah, tá. Do... E aí, tadinho, ele ficou no desespero. Ficou no desespero, porque aí... O rapaz do... ali em cima ficou com medo. É, ficou, ficou com medo? Ficou preocupado, <laughs> ficou preocupado. Ficou <laughs> preocupado? <laughs> O Joinha tá bom, tá bom. É aí, aí o que acontece? Meu pai ficou desesperado, porque todo mundo ligando pra ele. Tipo, ah, foram mais, eu acho que de cinco ou seis que patrocinadores. Doideira, o cara tem facilidade pra arrumar patrocinador. Ah, conseguiu Tô aí, falando. bota na tela aí. Se tu imagina. Puxa aí, bota na tela. Se ele usa toda essa persuasão, toda essa parada toda pra. Ih, vamos falar o Ih, Ramon, Ramon Matias. Lá, Ramon, Ramon Matias. Matias. O... Letícia drill? E era só isso mesmo. Era. Foi só um time. <laughs> É, esse de saudade. Prazer! É. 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 Camisetinha regata, é. tava malhada ainda, não tava é. acabado de saúde. É. mudou, Na mudou de muito, né? né? Não, mentira. Essa altura, ele tá acabado ainda. Ele continua, <laughs> Então, é isso que eu pensando aqui. Pô, pelo amor de Deus, né? Calma. Sem Esse aqui do meio acho que é o Ramon. É. Não é, não. Não é nada. Ele tava tocando bateria lá atrás. Esse homem, falaram aqui no meu ouvido, ó. Tá com Foi onde essa gravação? Foi em... no espaço do Morelli. <laughs> é. É, ali a, no bing, é armazém? Ah, sei. Sabe ali é ali? maneiro, né, cara? Ali é muito. Olha, eu... eu acho. Ai, gente, tá difícil, cara. Vai, chuta aí. Quem é, então... ali que você, quem é... Elas deram uma call antes, mas tudo. Não tem é, jeito. não, mas aí foi lá atrás, eu já esqueci. Do... Gente. Então, eu tava. Peraí. <laughs> Ele tá em dúvida, realzia. Assim. Não acredito. Então, não, não tô mesmo. Eu tô achando que as duas é ela. Sério? A, as duas estão mais parecidas com ela do que contigo. Então, Caraca. a Letícia não podia ir, tinha um espelho ali, na verdade. É verdade, uma eu não podia. Aquela dali é a minha gêmea é é... univiterina, na <laughs> verdade. E tu não sabia que eram três, né? Não sabia é que, era que eram três. três. Era não... <laughs> Chuta aí, então. Ah, cara, eu, eu acho que a gente vai a de quem é o surfista prateado e quem é o gari? Fala pra mim. Ou o Goku também, né? O Goku, tinha Goku o Goku. Gostei. Isso, gostei cara, mais do Goku né? do que... Né? Inclusive o criador morreu esse dia. Ali né? vocês estão mais parecidos. Até porque o cabelo tá o mais parecido Dé, de uma com a outra do que o, o corte de hoje, né? Hoje uma tá com o cabelo mais preto e tal. Tentar me salvar aqui de alguma forma. <laughs> cara, tu tem 50% de chance. É, cara. Só eu, risca, Eu vai. acho que a... A, a prateada... Adriel, é da Era direi... calma. Não, tá ela tá perguntando, a Adriela é da direita ou da esquerda? Eu acho que a, a, a prateada é a. Drielle. Então a outra é. Adriele. Segundo <laughs> a ele, a outra é Adriele a, Adriele é a Adriele também. A Drieli 2. É, exatamente, outra é Adriele. Adriele 1 e 2. E a outra é a Letícia, chutei. É, isso mesmo. Acertei? Acertou. Uma também, depois Acaba três. Começou a ter suar ali. Estava suando aqui, passando. Agora é o momento da tua pergunta do milhão. Chegou a hora da pergunta do milhão. música tensa, por favor? Não tem, né? Entra a vinheta não que, não que não existe. O que vocês fariam, Letícia e Idriele, para mudar o mundo? Para mudar o um mundo? Pra mudar o um mundo. Ninguém me fez essa pergunta? Nossa, gente, agora, agora até eu estou começando a suar aqui. Para mudar o um mundo? Acho que mudar o um mundo inteiro a gente não consegue, não. Mas tu mudar só pelo menos... A tua rotina, o jeito que você faz as coisas, eu acho que já é consegue uma de, de mudar o mundo, a, assim. ajudar aí, né? Porque acho que é só mesmo você com, começar a ver as coisas de uma maneira diferente. Isso você vê mais amor em tudo que você faz, você transbordar amor. Eu acho a que isso é uma maneira de, de você começar a mudar. É, porque mudar o mundo não precisa ser mudar todas as pessoas. Você pode mudar o seu próprio mundo. Então, Sim. É. Nossa, Adriano, que é isso. Profundo, gente. Palmas. Barulho pode virar música, tem, tem barulho de na mão. Então, a composição aí já começar. <laughs> bota a vinheta, bota a vinheta. Só grana. que Aí já tem a estrofe. Cadê o violão? Cadê, Cadê o violão? <laughs> já puxa pelo que você faria pra mudar o mundo, aí você começa. <laughs> Inclusive, quando, for, quando forem voltar, vai ter o violão, né? Tem que ter o Todo violão. Todo mundo vai voltar. Tem que ter tá o violão, fechado, é, e é violão. verdade. E vai ter o violão é Vai ter o violão. Tu vai Beleza. cantar também? Vamos cantar. Letícia e Trieli. Ramon <laughs> Matias. Não, não, não é assim, é... Ramon Matias. Ramon <laughs> Matias. <laughs> Coisa linda, gente. Ainda tinha essa aí. <laughs> é, <ó. risos> e na dupla, quem que é, é... Como é que é? Tá mais pra, pra Simone e Simaria ou... ou ou tá, mas aí também não vai ter. Não, Deus me livre. Simone e é. Simara não dá, não, filho. Rompimento não, uh -uh, né? Não tá tem louco. nenhuma que é. A, a louca a gente é Simária, é né? As Eu quero só, a que Uma dela. das sim, duas sim. é meio Simária, não? Meio louca igual a. Não, não. não. As duas estão que... mais pra Simone. Mas na tá verdade, eu que mais. faço tudo na dupla, a não faz nada. E mas agora sacanagem. a Conceição letícia é a Simone. A... Inclusive... Que a gente, tô sendo muito gente, irônica. Não, Inclusive, embora. acabou a dupla nesse momento. Não, não, não. A gente é muito tranquilo. A, gente é muito a tranquilo. chamada do, do, do episódio dela já, já vai ser essa. e yeah. o pessoal vai falar assim, caraca. Uma lembrancinha pra ela. Temos, né? é verdade. <laughs> Chegou aqui, ó. <laughs> Nobel. Tem os dois aqui ah, tá Nossos queridos da, novel. Ó, da Nobel. Gente, uma muito Maurita, obrigada. Sandra, ah, presenteando quero... vocês. É pouca merda, eu não, não. abrir pô. agora? Posso claro. abrir agora? Claro. Claro. agora. Óbvio, Nobel Petrópolis. Gente, ah, é. muito obrigada. Cadê? Hum, que mandaram, ali, que carinho, mandaram ah. pra dupla. Muito obrigada, Nobel. Que bacana. muito feliz. E tá ao vivo, a gente tem que mandar pra ela, né? Mandar pra Sandra. Que, é que Sandra? É, é a Sandra, Sandra e o Sandra, um beijo para você. Aí vai Brasil, Brasil! <laughs> Gente, Brasil do Brasil? Cinco terças de inverno. É. Tá vendo? Você que faz a segunda voz, cinco terças... Não, sacanagem. Cinco é. ter... Descobri Sim. que não faço falta quando parei de responder. Gente, hum, dá uma música bom. também, hein? Aí, ó. Mas faz falta assim tá? Obrigado, me responde porque Tom, você que paga meu salário, então você tem que me responder. <laughs> muito briga. obrigada, Sandra. Obrigada, Nobel. Gente, Fiquei obrigada, muito tá? feliz. Ótimo, gente. Muito feliz mesmo. Fazer um agradecimento aqui todo especial às marcas que nos apoiam, que nos acompanham no mais um podcast. É, a Nobel, logicamente que presenteou vocês hoje, grandes parceiros. Delícias delas, né, a cafeteria que nos acompanhou, trouxe cerveja pra gente, café, enfim. É... Que são nossos parceiros aqui do Shopping 608 Sim. na Rua Tereza. É, um grande abraço, um beijo caridoso do lado da boca pra essa galera. Não, não, não. <risos> <risos> da Theobald Filmes. Você que tá assistindo a gente. Eu até gosto ruim na boca. Se você tá assistindo ao vivo ou não, não importa. Cara, mas se você quer gravar de repente um cara um comercial, uma publi, sei lá, cara. Não. Quer gravar um documentário, um filme, tu um DVD. Fazer. Cara, procura a galera aqui, procura o Hugo. Olha que estúdio maravilhoso. E, cara, o estúdio aqui é maravilhoso, as meninas estão vendo. Tem uma baita estrutura aqui de câmera, luz. Dezessete 17 imagina. pessoas nos ajudando, nos ajudando ali, ali atrás. Isso tá tudo vendo? aqui no bastidor. Não tem 17, mas tem quase isso. <laughs> é, e vamos é estar tá aqui fazendo isso tudo por vocês, gente. Então, você que é de Petrópolis, se você está assistindo esse vídeo aqui em Petrópolis, é mais fácil ainda, que é está aqui pertinho na Rua Tereza. Agora, se você não é de Petrópolis, você pode recorrer aqui, que eu tenho certeza que o preço do Hugo vai sobrepor o teu preço do Rio, ou seja lá onde for. Beleza? Então, fecha com eles. Teu balde de filmes está aí na tela. Galera super parceira é... vai agarrar junto com vocês nessa missão, assim como está com a gente aqui. E vai fazer um preço bacana também. Com certeza. Boost. E se você precisa vender mais, aí é a Boost que vai te ajudar, meu querido. Inclusive, vocês que estão lá batendo lá quase 10 mil. Gente, 20 mil hum. para boost e ajudar vocês é um pulo, tá? É isso é mesmo? fácil. É. Rápido. Rápido, rápido. Depois a gente ensina a estratégia, a gente Pô, faz um isso com vocês, faz esse esquema. Isso daí é um passo pra gente, é ou não é? Porque por trás do Mais Um Podcast tem uma estratégia digital Toda fortíssima. uma estratégia, né? que vai fazer você de Petrópolis conhecer a gente. Beleza? Foi um prazer muito grande receber vocês aqui. Muito obrigada, Gui, Fala muito obrigada, Alô. Qual é a gente sociais, sociais de vocês, de vocês pra vocês. galera seguir vocês, YouTube, Instagram? Uhum. Finalizar primeiro agradecendo aqui a presença de é, estar tá aqui na presença de vocês, o convite. A gente que muito legal a, a toda a produção que tá aqui tratando a gente super carinho cervejinha tá cafezinho ah. me sentia eu me senti que... aquela artista lá de cima <laughs> muito obrigada foi uma delícia bater esse papo com vocês espero a próxima se Mas Deus um quiser breve, breve. só seguir a gente nas redes sociais é Letícia que é o nosso instagram no youtube são quatro músicas próprias a gente gravou um DVD autoral com c... três né Adriele três covers né uhum. três covers é só e, e mandar um beijo pra vocês aí que estão assistindo a gente também aí no instagram quem tá bom? É, também tem um Spotify, tá, galera? Só colocar Aí, ó, lá no Spotify. Ah é, Spotify também. Isso é já vou seguir, já Boa vou lá tá colocar na playlist também. lá. Vocês que estão assistindo o episódio, acompanhem também mais um podcast no YouTube, no Instagram, mais um Underline Podcast, também no Spotify no Deezer e nas demais plataformas, beleza? No Spotify e no Deezer, amanhã estaremos lá. Muito obrigado. Beijo, Beijo pra vocês. Tamo junto. Valeu, Beijo. gente. Beijo. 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 Muito Valeu. obrigada. Valeu. E vamos de música. <laughs>